atrapalhando? Não. Claro que não, Rebecca, claro que não. Eu liguei pra você, mas como você não atendeu, pensei que você estivesse ocupado. Enfim. Não vai me apresentar a sua amiga? A Cecília tá maluca, felicíssima. Vai ficar sozinha em casa, vai dar uma reunião, vai chamar uns amigos, música, bebida, sei lá mais o quê. Ai, que saudade dessa época, Ilana. Tesão, vontade, tudo. Vista cheia. Tudo. Não precisava lingerie, nada de praia, nada. Vida de adulto é chata. Muito chata. Tchau. Prazer. Tchau. Prazer. Prazer, boa noite. Não é fácil, não. Passar o cetro, o manto, a coroa, tudo ao mesmo tempo. Mesmo que seja pra sua própria filha. Eu passei a tarde inteira ouvindo. A Cecília é deslumbrante. Eu sei que ela é deslumbrante, ela é minha filha, enfim, eu sei. Ela é linda, ela é linda. Ela é a sua cara quando você era jovem. Quando você era jovem. Chato. Já rimou alguma vez? Não. Não? Não, não. Primeira vez? Não. Tá bom? Tá bom, tá dando pra respirar. You must take a look at the new land, the swimming pool and the teeth of your friend, the dirt in my. Deu remar, aceitar um convite normal de um amigo seu e remar com ele. Qual convite é o problema? Normal. Mãe nenhuma de amigo meu vai remar com o Felipe. Bom, talvez elas sejam mais chatas, talvez sejam mais caretas, talvez elas não se sintam capazes, talvez elas não queiram, mas eu quis. Quis, claro. E aí tinha que ser com um amigo meu. É que eu não tenho nenhum amigo que faça canoagem. Estranho seria se você tivesse, né, mãe? Olha a sua idade. Não, eu não olho nada. Não olho nada. Chega, hein? Eu enchi desse papo de 50 anos, Cecília. Eu não tenho prazo de validade. Eu não expirei. E eu vou remar quantas vezes eu tiver vontade. Você entendeu? Quantas vezes eu quiser. Não joga a sua frustração em cima de mim. Para de encher meu saco. Pra onde você vai? Eu vou pra sala dormir tranquilo. Vai, vai. Aproveita, liga pra sua engenheira e fica falando com ela no celular escondido no banheiro, aquela moça tão bonita que tem idade pra ser tua filha. Boa noite. Tá? Idiota. Já. Boa noite. Não, você não vai ficar me controlando, Cecília. Não, eu quero dançar.
sua mãe, não posso dançar. Desculpa, é que você tá exagerando, só isso.